nacional. O carrapato quer substituir o leão. E a pulga não vai abrir mão da sucessão. O carrapato defende a tradição. Também família e propriedade. Nós todos somos uma só nação. Esse é o discurso pra poder meter a mão. A pulga defende a mulher e o trabalhador, mas também o Estado e o seu gestor. Pra enganar o eleitor. Os dois lados estão do mesmo lado. Ambos estão do lado de lá. Mas você está do lado de cá. Então fique do seu próprio lado. Você vai atrás e a pé no comboio. Os dois lados estão do mesmo lado. Ambos estão do lado de lá. Mas você está do lado de cá. Então fique do seu próprio lado. Já não me iludo.
seu próprio lado. Os dois lados estão do mesmo lado. Ambos estão do lado de lá. Mas você está do lado de cá. Estão do mesmo lado.